Fala pessoal, tudo bem? Aqui é o professor José Marcos falando. Muito bem-vindos ao canal Finanças 101. Já aproveita, já deixa seu like, já compartilha aí o vídeo, já ativa o sininho para receber as notificações do nosso canal. Bom, vamos seguir com a nossa série de precificações de títulos públicos brasileiros, tá certo? Hoje a gente vai falar, hoje é a vez do Tesouro Prefixado com juros, com cupons semestrais, a nossa antiga NTNF. Então, para saber precificar algo, a gente precisa saber como que esse algo funciona, qual que é o perfil de fluxo de caixa desse título. Então, vamos entender. A NTNF, ou Tesouro Prefixado com Juros Semestrais, é um título prefixado, você já sabe sua rentabilidade de antemão, se você segurar o título até o vencimento, obviamente. Porém, ela, diferente do Tesouro Prefixado apenas, da nossa LTN, ela vai pagar rentabilidade semestral, ela vai te pagar cupons semestral. Cupons semestrais, mesma coisa que juros semestrais, são pagamentos que vão ocorrer em todo semestre. Professor, tem data para ocorrer esse pagamento? Tem data para ocorrer esse pagamento. Esse pagamento ele vai ocorrer no primeiro semestre, dia 1º de janeiro. Ele vai ocorrer no segundo semestre, no dia 1º de julho. Tá certo? Tranquilo. Então, já sabemos as datas que os pagamentos vão ser feitos. Professor, e quando que eu vou receber todo o semestre na minha conta? Você vai receber 10% ao ano na forma de cupons, na forma de juros, todo semestre. Mas, professor, 10% ao ano, juros não é semestral? Sim, o juros é semestral. Então, a gente tem que transformar uma taxa que está ao ano ao semestre para eu calcular o valor que você vai receber. E é fácil saber quanto que você vai receber por semestre. Eu tenho que transformar uma taxa anual em semestral. Um ano tem 2 semestres, então uma taxa de cupom semestral vai ser igual uma taxa de cupom anual, um mais a taxa de cupom anual, né? Elevado por meio, tem 2 semestres no ano, né? Ou tira a raiz disso e tira um para tirar o fator. Portanto, uma taxa equivalente a 10% ao ano vai dar mais ou menos 4,88%. 1% ao semestre. Ficou facinho agora saber quanto que você vai receber por semestre. Por quê? Porque o cupom semestral ele é igual o valor nominal vezes essa taxa de cupom semestral. Então, se eu pegar o valor nominal, o valor futuro, o valor de face que você vai receber no vencimento e multiplicar por 4,881, a gente vai chegar que você todo semestre vai receber o equivalente a R$ 48,81 em cada uma dessas datas, até a data de vencimento. Tá certo? Fácil entender isso. Molezinha. Então, qual que é o perfil de fluxo de caixa do nosso título? Nosso título prefixado com juros semestrais ou da nossa antiga NTNF, Nota do Tesouro Nacional Série F? Bom, então, em cada semestre aqui você vai receber 48,81, certo? Essa é uma taxa já pré-fixada, é fixo o seu cupom, não vai mudar. É isso que você vai receber todo semestre: um cupom 1, um cupom 2, cupom 3, papapá, até a data de vencimento. Na data de vencimento do título, você vai receber o último cupom, 48,81, mais o valor nominal, o valor de face. Tá certo? R$ 1.000. Então, lá no vencimento, você vai receber R$ 1.000 mais 48,81. No vencimento, você vai receber R$ 1.000, R$ 1.048 e 81 centavos. Beleza? Também tranquilo de entender esse perfil de geração de caixa do título. Bom, então como que eu dou preço para esse troço todo, professor? O preço é simples, é matemática financeira. O preço unitário, o PU unitário, vai ser dado pela somatória dos valores presentes de cada um desses fluxos. Então, eu tenho que fazer uma continha aqui, ó, para cada um desses fluxos, eu tenho que trazer a valor presente. Então, vou pegar o cupom aqui, cupom que eu vou receber na data 1, vou trazer a valor presente por 1 mais uma taxa de desconto. Um mais uma taxa de desconto que eu vou chamar aqui de I, elevado ao número de dias úteis, dividido por 252, tá? Eu vou achar o valor presente. Aí eu tenho que fazer a mesma coisa para o segundo cupom, assim, aqui, ó.
Eu vou ter que trazer ele a valor presente para ver quanto que vale hoje. Eu vou pegar o cupom 2, vou descontar por mais uma taxa e vou elevar pelo número de períodos. Dias úteis, lembra que as taxas aqui no Brasil são over, correspondentes a 252 dias úteis. Então, pego os dias úteis entre hoje, a data de liquidação, até a data de pagamento desse cupom, dividido por 252. Aí você vai fazer a mesma coisa para todos os cupons, e lá no vencimento você vai fazer a mesma coisa também. Você vai pegar o valor nominal mais o último cupom e trazer a valor presente por uma taxa e pelo número de dias úteis dividido por 252 aí. Beleza? Então, o valor, o preço unitário do título é a soma de todos os valores presentes de cada um dos fluxos trazidos. Obviamente, descontados, trazidos ao valor presente por uma taxa, que a gente vai ter que olhar lá no site do Tesouro para ver quanto que está. Sem grandes mistérios até aqui, aplicação de matemática financeira simples. Mas, professor, como que eu vou contar quantos dias úteis eu tenho da data de liquidação até aqui? Eita, não sei. E da data de liquidação até o segundo semestre, quantos dias úteis tem? Ainda não sabemos. E da data de liquidação até o terceiro semestre, também não sabemos. E da data de liquidação até o vencimento, também não sabemos. Mas não se desespere. Não se desespere, é fácil saber isso. O Excel faz um trabalho sujo para a gente. Tá certo? Então, a partir da forma dia, trabalho, total, a gente consegue achar quantos dias úteis tem no intervalo de datas. Quantos dias de trabalho tem no intervalo de datas? Então, quais são os inputs dessa fórmula no Excel? A gente vai colocar a data de liquidação, a data de vencimento menos um e uma listinha de feriados. Note que eu tirei um da data de vencimento. Por quê? Porque a contagem de dias é feita da seguinte forma, ó. Ela começa a bola cheia da data de liquidação. Professor, falou tanto dessa data de liquidação, o que que ela é? É o processo final do investimento, do seu investimento, tá certo? É aquela data que você realmente vira proprietário do título, vira dono do título. É a data que ocorre a transferência de posse do título e o título entra na sua carteira. Então, a gente vai pegar a data de liquidação, inclusive, e ir até a data de pagamento. Certo? Bola vazia, porque a data de pagamento não tem rentabilidade. Então, é exclusivo. Por isso que a gente vai tirar um aqui da continha. Professor, entendi. Legal, a fórmula faz o trabalho sujo para a gente. Ok. E esses feriados aqui, onde que eu pego? Eu não sei quais são os feriados que vão ocorrer no Brasil, quando que eles vão ocorrer. Como é que eu faço? A gente vai consultar no site da Ambima. Tá? www.ambima.com.br/feriados. Lá tem a listinha de feriados nacionais e com as suas respectivas datas, e a gente vai consultá-la para fazer a precificação do título. Certo? Algumas coisas importantes para a gente entender desse título. Olha só. Títulos que pagam cupom, tem duas formas da gente ter rentabilidade com eles. Certo? Uma é justamente com, então, a sua rentabilidade vai vir de duas formas. Uma é a taxa de cupom, que nesse caso é prefixada em 10% ao ano. E a outra forma da gente conseguir rentabilidade é com essa operação aqui, ó, ágio ou deságio no preço do título. Tá claro? Então a gente tem duas operações. Uma que são os pagamentos de cupom, você investe algo aqui hoje para ter direito ao recebimento de cupons periódicos, tá? Já sabemos que é 10% a taxa de cupom ao ano, ok? E a outra forma da gente ter rentabilidade é nessa operaçãozinha aqui, ó. A diferença entre o PU e o valor nominal garante também uma determinada rentabilidade. Aqui para títulos unitários, a gente já sabe que o valor nominal é de R$ 1.000. Então, olha só, se o preço do título tiver cotado abaixo de R$ 1.000, eu tenho, além da rentabilidade de 10% de cupom, uma rentabilidade extra nessa operação.
portanto, a minha taxa efetiva total vai ser maior do que 10%. Agora, se eu pagar mais do que R$1.000 hoje para resgatar R$1.000 no futuro, eu vou ter uma perda de rentabilidade, tá certo? Que é o caso que a gente vai ver hoje. Esse título ele está sendo negociado a mais que R$1.000. Então, você vai ganhar os 10% de cupom, legal, pré-fixado, já sei. Só que você vai perder um pouquinho de rentabilidade porque esse título está sendo negociado com ágio. Ele está, por exemplo, vai, a gente vai chegar num valor perto de 1.200. Então, nessa operaçãozinha aqui, você vai perder um pouquinho de rentabilidade. Tá claro? Então, a outra parte da rentabilidade, a taxa efetiva total, se for esse o caso, vai estar mais baixo que os 10%. Então, aqui você tem uma rentabilidade extra, ou deduzindo da sua rentabilidade cupom, referente ao ágio e deságio, ou, né? Ou deságio do PU em relação ao valor nominal. Bom, mas o que interessa é como que a gente dá preço para esse troço. Então, vamos começar os trabalhos. Vamos ligar as máquinas aí. Primeira coisa que a gente vai puxar, justamente essa listinha de feriados lá na Anbima. Olha só como é que é o site deles. Estamos aqui no site da Anbima, referente aos feriados nacionais, www.anbima.com.br/feriados. E tá aqui, ó, essa carinha do site vai descendo, vai descendo, vai descendo, vai descendo, desce tudo aí. Clica no link feriados.xls para exportar os feriados para o Excel. Então, cliquei, fiz o download e vamos ver como é que funciona isso no Excel. Abrindo o Excel exportado lá do site da Anbima, está aqui a listinha de todos os feriados nacionais brasileiros até 2078. Nossa, dá para fazer muita coisa com esse arquivo. Dá para precificar muito, muito título, tá certo? Eu vou fazer umas frescurinhas aqui porque eu gosto, porque eu me sinto bem, gosto de ver as coisas bem formatadas. Então, eu vou formatar a data aqui, ó, dos feriados, só para vocês enxergarem bem o que a gente está falando. Então, vou formatar, vou colocar aqui a data, vou botar um padrão brasileiro, colocar essa carinha aqui bonitinha para ficar mais fácil de ver, tá? Porque eu gosto, a gosto do freguês. Então, aqui a gente vê as datas dos feriados nacionais, olha lá, o dia da semana que vai cair e o nome do feriado. Legal, bacana. O que a gente faz com isso, professor? Vamos começar a tentar montar o nosso fluxo de caixa aqui no Excel. Então, vamos lá. Primeira coisa que eu preciso saber a data de compra do título. Quando que eu vou mandar a ordem de compra do título? Tá claro? Então, hoje a gente está dia 21 de dezembro. Vou colocar essa data aqui, ó. 21 de dezembro de 2020. Pá, foi. Eu vou dar uma formatadinha aqui. Vou dar uma formatadinha na minha planilha. Só para mostrar que os meus inputs manuais eu vou colocar em amarelinho, vou colocar diferente. Só para eu saber o que, que é input manual, o que, que eu coloquei na raça, na mão, e o que, que eu coloquei em fórmula. Então, eu vou colocar aqui amarelinho e azul. Vou colocar a letrinha azul bonitinha aqui, ó, pá. Só para diferenciar mesmo o que, que é input, o que, que eu coloquei na mão e o que, que é fórmula. Então, minha data de compra é dia 21 de dezembro de 2020. Mandei a ordem hoje. Agora, vamos ver a data de liquidação. Novamente, o que é liquidação? É a data efetiva em que tem a transferência de posse, o encerramento da operação. Tá certo? Quando o título entra na sua carteira, já vamos ver a regrinha disso daí. A data de liquidação, a gente vai fazer uma continha. Sabendo a regrinha, a gente consegue fazer uma continha aí para saber quando que o título vai ser liquidado. Essa data é muito importante para a gente, assim como é importante também a gente saber a taxa. E a taxa vai ser uma taxa ao ano over. O que, que é o ano over? Ao ano, um ano com 252 dias úteis. Beleza? Certo? Então, vamos fazer o seguinte. Vamos ver as regrinhas para a gente encontrar a nossa data de liquidação. Então, vamos acessar lá o site do Tesouro e ver o que, que ele fala sobre a data de liquidação de títulos públicos. Vamos lá. Olha lá, então, entrando no site do Tesouro, lá nas perguntas e respostas, nas regrinhas do jogo, sempre bom saber as regrinhas do jogo, olha lá o que, que ele fala sobre o prazo de liquidação. Então, como a gente já comentou, a liquidação é a última etapa do processo de investimento e de resgate, no qual acontece a transferência de propriedade do título e o pagamento e recebimento de todo o dinheiro envolvido. O Tesouro Direto está registrado em seu CPF e disponível seu extrato após a liquidação no mercado, conforme a seguinte regra. Olha lá a regra, agora que é importante para a gente. Aplicação realizada em dias úteis, da meia-noite até às 6
da tarde, né, até as 18 horas, ou seja, durante o dia, ela vai ser liquidada a partir das 18 horas do primeiro dia útil após a solicitação da aplicação. Então, fez a ordem de compra no dia, entre a meia-noite, 0 hora e as 18 horas, às 6 da tarde, um dia útil para liquidar, tá certo? Se a aplicação é feita durante, né, no período noturno, a partir das 18 até a 0 hora, entre as 6 da tarde e meia-noite, ou aos finais de semana e feriados, que não são dias úteis, a liquidação vai acontecer a partir das 18 horas do segundo dia útil após a solicitação, a ordem de compra. Então, beleza. Aqui eu estou ainda em horário comercial, estou na primeira regrinha aqui, ó. Estou no dia útil, das 0 às 18 horas, então a minha liquidação vai ocorrer um dia útil após a minha data de compra. Vamos refletir isso no Excel. Vamos dar uma olhada como é que fica. Olha lá, pessoal, voltando no Excel, para não ter medo de ser feliz e não errar, eu tenho que considerar a liquidação um dia útil após, pela minha regrinha, do dia 21 de dezembro de 2020. Cuidado, hein? Sempre cheque as regrinhas. Então, como que eu consigo fazer uma formulinha para saber qual que é o dia útil seguinte dessa minha data de compra? A gente vai utilizar... Meu Excel está em inglês, estou chique, pessoal. Mas em português, a fórmula é dia trabalho. Tá certo? Ele vai dar o dia útil, dia de trabalho... a partir de uma determinada data para a gente. Então, qual que são os inputs? A gente vai colocar a nossa data inicial, que é a nossa data de compra, tá certo? Ponto e vírgula, um dia, tá certo? Eu quero saber o dia útil seguinte, a nossa data de compra, ponto e vírgula, feriados. Esses são os inputs da nossa fórmula. Facinho aplicar essa fórmula, tá? Os feriados a gente tem aqui na tabelinha da Anbima, ó, na coluna A. Então, vou aplicar essa fórmula aqui, igual, dia trabalho, o meu tá em inglês, então a fórmula em inglês chique para dia de trabalho é work day, dia de trabalho, super criativo. Data inicial, nossa data de compra, dias, quero o dia seguinte, útil, minha data de compra, e aqui eu vou selecionar a minha coluninha dos feriados da Anbima aí, ó. Então, se você pegou o mesmo arquivo que eu, coluna A, dá A2A937. Pronto, fecha parênteses aí, dá Enter. Olha só, o dia útil seguinte é o dia 21 de dezembro, é o dia 22 de dezembro. Certo? Primeiro passo feito. Essa data de liquidação muito importante para a gente aí. É o nosso ponto de partida de contagem dos períodos. Certo? Agora vamos fazer um negócio interessante aqui, ó. Vamos começar a montar o nosso fluxo de caixa do título. E para isso, eu preciso saber a data de vencimento do meu título e também a minha taxa, tá claro? Então, vamos consultar lá no Tesouro Direto qual que é a data de vencimento de um tesouro pré-fixado com juros semestrais, nosso antigo NDNF, e sua respectiva taxa. Vamos lá. Então, estou aqui no nosso site do Tesouro Direto, acessa lá tesourodireto.com.br, vim aqui em títulos, preço e taxas e caí nessa tabelinha aqui, ó. O que a gente está fazendo? Estamos precificando o tesouro pré-fixado 2031. Olha o vencimento dele. O vencimento dele ocorre dia 1º de janeiro de 2031, tá certo? Tem aí cinco anos, né? Quase. Mais, né? 11 anos, 10 anos para... Para ele vencer, 10 anos de vencimento aí, de prazo, tá claro? Olha a taxa anual aqui dele, 7,17. Olha que interessante, o cupom não está pré-fixado em 10% ao ano? Por que que está rendendo menos que 10% ao ano o título, então, professor? Justamente porque você está investindo R$ 1.241,26 para no futuro você resgatar valor nominal de R$ 1.000. Então, você vai ganhar 10% na forma de cupom, menos uma rentabilidadezinha aí em fruto desse ágio que está sendo negociado o título, tá certo? Vou até dar um print aqui, ó, dar um print screen para colocar isso no Excel para a gente trabalhar com essas informações. Vamos voltar lá para o Excel. Estou de volta no nosso querido Excel, vou fazer o print aqui da tela, conforme eu combinei, está aqui, bonitinho o print, tá? Então, vamos começar a preencher as informações, ó. Estou interessado em dar preço para esse troço aqui, deixa eu marcar ele para a gente conseguir ver. O tesouro pré-fixado com juros semestrais. É isso que eu quero dar preço hoje. Certo? Então, marcado. Vamos lá. Vamos começar a preencher. Esse título tem uma taxa de 7,17% ao ano. Ao ano over, 252 dias úteis. Deixa eu colocar aqui que é um input manual que eu coloquei.
Então, vou colocar ele em corzinha diferente só para saber que é um input meu. Perfeito. Certo? Ótimo. Agora vamos ver o cupom, né? Quanto que esse título paga de cupom. Deixa eu colocar aqui, então, minha seleçãozinha um pouquinho mais para baixo. Só para a gente conseguir visualizar, fazer as continhas. Então, eu sei que a taxa de cupom anual, ela é fixada em 10% ao ano. 10% ao ano, isso é dado, eu já sei. Agora eu quero achar a taxa equivalente semestral, juros compostos. Lembra da matemática financeira, pessoal? Uma taxa semestral é igual a 1 mais a taxa anual elevado a 1 sobre 2, a meio, tira a raiz disso, né? Porque tem dois semestres no ano, menos 1 para tirar o fator. Vamos fazer essa continha para achar a taxa de cupom semestral. Taxa de cupom semestral por semestre, equivalente a 10% ao ano. Então, vai ser igual 1 mais a taxa anual elevado a 1 sobre 2, ou a meio, menos 1. Olha aí a taxa de cupom semestral que achamos, os nossos 4,881%. Portanto, a gente já consegue saber qual que é o pagamento de cupom periódico aí que nós vamos receber todo semestre. É fácil. O cupom a ser recebido vai ser igual à taxa de cupom vezes valor nominal. Nosso valor nominal, nosso valor futuro é igual a milão. Então, é só pegar esse 4,881 e multiplicar por mil para sabermos quanto que a gente vai ter de cupom semestralmente. Pessoal, ficou molezinha agora, hein? Ficou molezinha agora. É só ter alguma organização para montar um fluxo de caixa. Então, aqui eu vou colocar uma data de pagamento. Vamos fazer um cronograma aí dos recebimentos e os fluxos de caixa. Então, aqui eu vou ter a nossa querida data de pagamento. Então, informei para vocês que os pagamentos são feitos semestrais no dia 1º de cada semestre, 1 de janeiro e 1 de julho. Então, meu primeiro pagamento vai ser dia 1º de janeiro de 2021. Pertinho daqui. Deixa eu só formatar as datas para ficarem bonitinhas, para a gente conseguir ver. Então, beleza. O nosso segundo pagamento vai ser 1º de julho, 2021. E assim vai. Agora, temos que ter um pouquinho de paciência. Vamos lá, até 2031. 22 já foi. 23. Vamos para o 24. Vamos para o 24. Opa, 24. Cuidado para não errar. Muita atenção, muita calma nessa hora. 25, 25. Vamos lá. Ano 26 já foi. Bora que vamos conseguir chegar lá. 26, 26. Ano 27. Ano 27. Ano 28. Ano 28. Ano 29. Ano 29. Ano 30. Ano 30. E a data de vencimento desse título, 1º de janeiro de 31. Daqui a 10 anos quase, né? Deixa eu deixar na mesma página aqui, reduzir um pouquinho o zoom só para vocês conseguirem ver tudo na mesma página. Pronto! Data de pagamento está feita. Agora vamos saber o pagamento de cupom. Só vou colocar aqui, ó. O cupom que eu recebi, 48,81. Só peguei aí e igualei. Todo semestre está garantido que eu vou receber 48,81. Tá certo? E o valor de face? E o valor nominal no vencimento? Quanto que eu vou receber no vencimento? Milão. Lá no vencimento, em 1 do 1 de 31, a gente vai receber milão. E aqui eu vou montar um fluxo de caixa total, um pagamento total que eu vou receber. É a soma dos dois. Então, vamos lá. Pagamento total. Total a ser recebido. Cupom mais valor. Opa! Cupom mais o valor nominal aí. Fechou. Então, lá no vencimento, eu vou receber o último cupom mais o valor nominal, totalizando 1,048,81. Nosso valor total. Certo? Agora, temos que encontrar quantos dias tem desde a data de liquidação até a data de pagamento. Certo? Então, aqui a gente vai colocar os dias úteis.
nosso Dias Úteis. Claro. Professor, como que eu faço isso? Preciso saber feriado, papapá. O Excel faz. O Excel faz e a formulinha, estávamos discutindo lá no slide, a formulinha é dia, trabalho, total, em português. Tá? O que a gente vai colocar como input dessa forma? A gente vai colocar a nossa data inicial, que é a nossa data de liquidação. Nossa data final, que é a nossa data de pagamento. Agora, cuidado, hein? A data de pagamento não tem rentabilidade. Então, tem que tirar um dela. E aí, ponto e vírgula, colocamos a listinha dos feriados. Pronto. Beleza? Então, vamos fazer essa contagem. O meu está em inglês. Dia trabalho total, essa fórmula em inglês é net work days. Então, vou colocar aqui minha data inicial, minha data de liquidação, trava, aperta F4, coloca cifrão antes da coluna e antes da linha, que a gente vai arrastar a fórmula, ponto e vírgula, a nossa data final, que é a nossa data de pagamento, ponto e vírgula, é menos um, hein? Menos um, hein? Menos um, que a data de pagamento não rende, tá certo? Menos um, ponto e vírgula, os nossos feriados. Nunca esqueçam do menos um no vencimento. Tá aí, ó. Se você tem um arquivo igual ao meu, da célula A2, a célula A937, trava, aperta F4, põe cifrão entre as colunas e as linhas, porque a gente vai arrastar essa forma. Fecha parênteses, tá aí, ó. Então, do dia 22 de dezembro, que é a nossa data de liquidação, até o dia 1º de janeiro de 2021, tem 7 dias úteis. Do dia 22 de dezembro até o dia 1º de julho de 2021, tem 130 dias úteis. Só cuidado, pessoal, que dias úteis é bola cheia aqui na liquidação e bola vazia no pagamento. Então, pagamento é exclusivo, tá fora, por isso que a gente tira um. Não esquece de tirar um do pagamento. E aqui é a liquidação. Bola cheia é inclusive. Data de liquidação tem rentabilidade. Certo? Pronto, molezinha agora, pessoal. Agora a gente consegue calcular o valor presente dos fluxos. Matemática financeira básica. Eu vou calcular o valor presente de dois modos: um na raça, outro usando as fórmulas de matemática financeira do Excel. Tá certo? E a gente sabe que o valor presente é igual ao valor futuro descontado por mais uma taxa de juros. Ponderada pelo elevado ao período. Período aí é dias úteis sobre 252. Se a taxa está em ano, over, ou seja, 252 dias úteis, o ano aqui vai ter que estar o período vai ter que estar em anos também. Tá certo? Para transformar esse período que eu tenho em anos, basta dividir os dias úteis por 252. Tá? Então vamos lá. Valor presente igual ao valor futuro, é o meu valor total. Quanto que eu vou receber no futuro? Descontado. Dividido por, abre parênteses, 1 mais a nossa taxa de juros, 7,17. Tá aqui. Trava. Põe em cifrão antes da coluna e antes da linha. A F4. A gente vai arrastar. Fecha parênteses. Elevado, chapéuzinho. Abre parênteses. O número de dias úteis dividido por 252. Tá aí, ó. Aí o valor presente da galera. Certo? E vou usar a fórmula de matemática financeira do Excel também para falar que vai dar a mesma coisa para vocês. Olha lá. Igual, põe menos para trocar o valor, menos valor presente, certo? VP em português, valor presente, ou PV, o meu está em inglês. Então, PV ou VP. Aí você vai botar taxa, vai lá buscar taxa. Aqui a taxa, trava, aperta F4, coloca cifrão antes da linha que a gente vai arrastar esse troço. Ponto e vírgula, número de períodos. Então, se a taxa está em ano, período tem que estar em ano, então vou pegar meus dias úteis, dividir por 252. Ponto e vírgula, tem PMT? Tem parcelas iguais? Não, ponto e vírgula zero, ponto e vírgula, tem valor futuro. É o nosso fluxo de caixa total aí. Pronto, fechou. Ó, deu a mesma coisa. Dá exatamente a mesma coisa. Fechado. Pronto, pessoal, só passar régua. Passa régua aqui, ó. Pá.
Vamos passar régua. O que é o nosso PU? Nosso preço unitário, ou o nosso querido PU, vai ser a soma desses valores presentes aqui. Vou até botar de cinzinha, bonitinho, tal, que esse merece. Conseguimos chegar no preço. Então, soma. Soma aí os valores presentes. Olha lá, bateu. Na vírgula. Na vírgula. Bateu na vírgulazinha. Então, aí, precificado mais um título. Aqui, ó, na vírgula. Tá pequenininho aí? Então, lá no print que a gente fez da tela do Tesouro, 1.241,26, o que a gente chegou aqui, perfeito. 1.241,26. Certo? Beleza? Olha só o que eu vou fazer agora, hein? Vamos tirar algumas conclusões daqui. Só para a gente, para facilitar nosso visual, eu vou recortar aqui a minha taxa e vou colocar aqui embaixo. Vamos ver que, qual que é o efeito da taxa de juros no preço. Tá certo? Então, coloquei aqui a minha taxa, 7,17. E vamos simular, vamos fazer algumas brincadeirinhas. Então, vamos supor que essa taxa subisse, fosse 9%. O que que vai acontecer com o preço? Com certeza, o preço vai cair. Certo? Porque eu estou com uma taxa pré-fixada. Beleza? Quando eu aumento a taxa, os fluxos de caixa aí que estão no futuro, eles vão ser mais descontados. Para garantir uma maior rentabilidade para o investidor, ele tem que comprar as coisas baratas. Então, sempre tem uma relação inversa entre preço e taxa de desconto. A taxa subiu, olha só o que vai acontecer com o preço. O preço cai. Certo? Então, títulos pré-fixados, a LTN, e esse título aqui, pré-fixado também com juros semestrais, eles têm risco de taxa de juros. A taxa de juros subiu, o preço do título vai cair. Agora, se a taxa de juros cair, vamos supor que passe aqui de 7,17 para 5, o que que vai acontecer com o preço? Ele vai subir, relação inversa. Quanto maior a taxa, sobe a taxa, cai o preço. Tem risco de taxa de juros. Ao contrário, se a taxa cair, sobe o preço. Relação inversa entre taxa e preço. Você quer rentabilidade alta, uma taxa maior de rentabilidade, as coisas têm que estar descontadas, têm que estar barato. Então, quanto maior taxa, mais descontos, fluxos sofrem. Então, se colocar 5 aqui, ó, o preço lá, foi lá para as alturas. Tá claro? Qual que é a mensagem? Deixa eu voltar aqui para o 717. A mensagem aqui é o seguinte: títulos pré-fixados, já sabemos como precifica, eles têm risco de taxa de juros. Quanto maior a taxa, menor o preço. Professor, então eu não vou ganhar 7,17? Vai! Se você segurar até o vencimento esse título e obter todos esses fluxos de caixa, você vai ter a rentabilidade bruta de 7,17% ao ano. Agora, se você vender esse título antes, você pode ter mais rentabilidade se o preço subir, ou menos rentabilidade se o preço, obviamente, cair. Tá certo? Esse é o yield to maturity, a taxa rentabilidade até o vencimento do título. Agora, professor, qual tem mais risco? Esse título ou a LTN? Risco de taxa de juros. Qual que é mais sensível à variação de taxa de juros? O mais sensível à variação de taxa de juros é o título que não paga cupom, é o título zero cupom, que é a LTN, o tesouro pré-fixado sem pagamento de juros periódicos. Por quê, professor? Justamente porque esses pagamentos periódicos reduzem um pouco o seu risco. Você já vai embolsando um pouco do dinheiro, tá certo? Então, menos parcela do seu fluxo de caixa total fica suscetível à variação nas taxas de juros. Você já antecipou o pagamento aí, tá claro? Em outras palavras, um technique case aqui, a duration desse título é menor que o de uma LTN de vencimento similar, tá certo? Quanto menor a duração, quanto menor o prazo médio do título, menos exposto esse título pré tá às variações de taxa de juros. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham entendido como que precifica um título pré-fixado que paga cupons aí, que paga juros semestrais. Tendo alguma dúvida, mandem e-mail para a gente, sugestões no canal. E não esqueçam de compartilhar o vídeo e dar joinha, ativar o sininho para receber as notificações. E até a próxima. Tchau, tchau!